Fala galera, 366 no ar com a música 363, a música de I Try da Macy Gray. Vamos lá. De tom nessa música aí, eu não consigo mudar de tom porque eu não sou a Macy Gray, então vocês me desculpam, mas vai ficar assim mesmo. Sabia que eu tava querendo tocar essa música no ukulele por algum motivo, mas aí eu resolvi tocar no violão, ficou mais legal e deu nisso. Valeu, galera, até amanhã. Tá acabando, hein? Faltam uns 3 músicas só.